told your friend you're not okay? And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never. Oi pessoal, bem-vindo mais um vídeo. Pessoal, o vídeo de hoje é um vídeo de receita que eu quero compartilhar com vocês. Essa receita que eu vou fazer hoje é uma canjica, pessoal. Eu vou fazer essa canjica porque hoje eu vou levar essa canjica para uma reunião de grupo a qual eu faço parte. Porém, tem mais de 2 anos que eu não vejo os amigos do grupo. Esse grupo é um grupo de igreja, da minha igreja. Mas devido a toda essa situação que acometeu o mundo inteiro, inclusive o nosso amado Brasil, foi suspensa todas essas reuniões, né? Então eu nunca mais vi o pessoal. E hoje combinamos de reencontrar nessa casa que antes, todas as terças-feiras, nós estávamos lá reunidos ali, naquele ajuntamento, naquela comunhão, naquela coisa boa, gostosa que nós tínhamos antes de tudo isso acontecer. Então, como já fazem mais de 2 anos, então vai ser festa, vai ser uma beleza, né? E eu vou levar essa canjica para saborear junto com eles lá. E eu vou gravar para vocês eu fazendo, né, todo o preparo dessa canjica, que eu apelidei ela de canjica morena, porém eu vou fazer com milho branco. Mas vocês podem comprar o milho amarelo, que fica melhor ainda, já que ela é canjica morena. E é morena por quê, povo? Porque eu vou colocar um pouco de açúcar queimado. Mas ela vai outros ingredientes, né? Vai leite condensado, creme de leite, coco, amendoim. Então, vai ficar deliciosa. Mas se vocês fazerem aí com milho amarelo, ainda é melhor ainda, vai ficar mais morena ainda. Mas eu tenho milho branco, vou fazer com milho branco. E, pessoal, meu muito obrigada a todos vocês que são inscritos, a todos vocês que deixam comentário. Olha, muito obrigada, muito bacana, viu? Tô amando o comentário de cada um de vocês. Pessoal, e vocês que não são inscritos, de repente está vendo aí o vídeo, pessoal, eu te convido, se assim desejar, inscreva no meu canal e deixa seu joinha aí para fortalecer mais o canal, né? O YouTube está recomendando meus vídeos. E inscrever no canal quem não é inscrito, se assim desejar. E vocês que são inscritos, meu muito obrigada. Ativa o sininho, deixa like e bora para mais vídeo que eu tô falando demais. Acompanha essa receitinha. Bem, pessoal, olha aqui. Eu já coloquei um pacote de milho de canjica de molho. Na verdade, pessoal, eu deixei de molho de um dia para o outro. Vocês podem colocar à noite, né? E no outro dia fazer a canjica. Ou pode deixar mais ou menos umas 12 horas. E aqui eu tenho uma panela de pressão, no qual eu vou colocar o milho. Ó. Olha, pessoal, eu já coloquei o milho aqui, ó. Eu coloquei com a mesma água que estava de molho, mas vocês podem escorrer, enxaguar e colocar uma água nova. Na verdade é porque eu já tinha passado uma água nessa canjica, né? Então essa água tá limpinha. Eu já tinha, antes de colocar a canjica de molho, o milho de canjica, eu já passei ela na água, né? Dei uma lavadinha, coloquei um pouco de água. Então por isso que eu já tô colocando essa água direto. Mas você pode escorrer essa água e colocar outra água. Belezinha? E eu vou colocar mais um pouquinho de água e vou levar ao fogo. Olha aí, pessoal. Vou colocar mais um pouquinho de água, tá vendo? Ó, esse tanto aqui tá bom. Porque ficou de molho, né? Um dia por outro, então já tá bem mole o milho, então não vai demorar muito para cozinhar. Se vocês não colocam de molho, demora mais, então você vai gastar mais gás. Ou energia, se o seu fogão for elétrico, né? De tipo de indução. Olha o tanto de água que eu coloquei. Mas isso aqui não tem segredo, né? Cozinhar um milho de canjica é bem simples.
Já coloquei aqui no fogo, ó, vou ligar agora aqui. E aqui ela vai aqui talvez umas meia hora, 20 minutos. Vocês vão olhando e, né, experimentando para ver se o milho já tá bem cozidinho. E eu não boto açúcar aqui nessa hora, porque mesmo quem não vai fazer com açúcar queimado, às vezes gosta de colocar. Eu não gosto de colocar porque eu acho que prega um pouquinho, né, no fundo da panela, então eu não gosto. Acho que a açúcar, porque ela fica meladinha, né, então ela faz com que o milho venha pregar no fundo da panela. Vou tampar, pessoal, a panela. Vou tampar. Tampei e agora é esperar o cozimento. E continue aí vendo passo a passo da minha canjica. Canjica morena com milho branco. Bem, povo, ó, a panela já pegou a pressão e daqui uns 20 minutos eu vou desligar e vou dar uma olhadinha para ver se o milho já está no ponto. Acredito que está no ponto, molinho, devido ela ter ficado de molho da noite para o dia. Então isso aí já amolece bastante o milho. Então daqui 20 minutos eu vou abrir a panela. Bem, pessoal, a minha canjica já cozinhou. Eu tive que colocar mais um pouco de água na panela, né? Porque começou a secar. E deixei cozinhar mais um pouco. Então, vocês ficam de olho para não deixar sua canjica queimar, né? O seu milho de canjica. Coloquei minha panela aqui, que vocês estão vendo. Vou ligar o fogo e vou caramelizar um copo de açúcar. Esse aqui de requeijão, ó. Pode ser uma xícara também. Vou colocar aqui e vou caramelizar. Não pode deixar, pessoal, queimar, porque senão fica amargo, viu? Isso aqui é só para deixar a canjica moreninha, igual eu falei, estou fazendo canjica moreninha com milho de canjica branco. Vocês podem usar aquele já amarelo e mesmo assim tem que queimar açúcar para caramelizar. Aqui eu vou deixar ela ficar moreninha e vou acrescentar aqui, pessoal, um copo de leite, o mesmo copo de açúcar que eu coloquei, eu vou usar para colocar um copo de leite. Pode ser uma xícara também. Lembrando que a gente vai colocar também o leite condensado, viu? Aí a gente vai provando o doce, tá ok? Olha, pessoal, ela tá ficando moreninha, tá vendo? E aí eu vou colocar, como eu falei para vocês, um copo de leite para derreter esse açúcar aqui. E sem deixar que ela venha queimar para não ficar amargo. Como eu estava usando essa boca aqui do meio do meu fogão, por isso que eu tive a canjica, você coloca água, eu tive que acrescentar mais água. Então vocês ficam de olho para não deixar a canjica de vocês queimarem, ok? Ó, fica assim pelotado e eu vou batendo assim. Vai ficando pelotado, né? Põe o fogo baixo, que eu tô, você vê, eu tô na boca do meio, ó. Então não pode deixar que venha ficar queimado demais, né? Olha, eu tô com fogo baixo. Vocês podem colocar numa boca que seja menos potente para não ter problema de queimar. Olha aí, gente. Vai desconsiderando o barulho aí. Tá vendo? Ó, tá bom. Pra falar a verdade, eu até desliguei o fogo, ó, pra não deixar ficar tão queimado. E aqui, ó. Fica duro assim mesmo, pessoal. Vou ligar o fogo novamente. Ligou não. Ligou. Ó. E aqui é deixar me derreter nessa açúcar. Pessoal, eu acrescentei mais um copo de leite. O fogo estava alto, né, e começou a subir. A gente tem que estar também bem atento para que não venha transbordar, né, porque leite sobe, né. Então aqui eu aumentei de novo o fogo, mas logo que começar a subir eu vou abaixar, deixar no mínimo, para derreter essa pelota aqui, que ficou de açúcar. Olha, pessoal, vou mostrar pra vocês como vai subindo, tá vendo? Ó, então tem que tomar cuidado pra não transbordar. E a pelotinha de açúcar ainda tá aqui, ó. Deixa eu ver se eu pego ela aqui pra vocês verem, ó. E aí nós vamos acrescentar aqui nesse leite
a canjica, né? O milho cozido da canjica, né? E vamos acrescentando os demais ingredientes. E eu vou mostrando o processo para vocês. Tá vendo que não pode deixar queimar muito para não ficar amargo, para não ficar muito moreno demais e se ficar muito moreno, amargo. E o processo dessa açúcar queimada é o mesmo para fazer a calda de um pudim. Só que na calda de pudim a gente acrescentava, aqui a gente acrescenta leite. E vamos acrescentar mais leite. Eu vou gastar aí mais ou menos 1 litro, 1,5 litros de leite. Olha, pessoal, já coloquei a canjica, o milho, né, de canjica cozido. E eu vou acrescentar mais leite, ó. Mais leite. Um pouquinho, mais ou menos 1 litro. Ó, vou deixar aqui e conforme for apurando aqui, eu vou colocando mais leite. Lembrando que canjica, quando ela esfria completa, ela fica toda dura, né? Então por isso que tem que ir mais leite. Vou mostrando pra vocês agora. Ó, mostrar pra vocês que eu vou acrescentar um pauzinho de canela, mas isso é totalmente opcional. Se não quiser, não gosta, não coloca. Mas eu vou colocar aqui pra ferver junto com essa canjica. Olha. E aqui ainda deixando ferver, acrescentando mais leite, vou acrescentar o creme de leite, vou acrescentar o leite condensado, vou experimentar para ver se está tudo bom, né, o sabor, o açúcar, vou colocar o amendoim e vou colocar também um pacotinho de coco ralado. Eu coloquei, pessoal, mais leite, na verdade está aqui 1 litro de leite que tem aqui nessa panela. E aqui está, aqui, ó, vou acrescentar o leite condensado, o creme de leite, um pacotinho de coco ralado e vou colocar, pessoal, amendoim torrado. Eu já comprei esse amendoim torrado. Aí eu vou triturar, eu bato no liquidificador. Eu vou colocar mais ou menos a metade desse aqui, um pouco menos, né? Eu já compro ele assim, ó, torrado, para que eu venha triturar, porque facilita. Mas você pode comprar ele já com casca, torrar ele numa panela e já bater com casca. Porque quando eu compro ele sem estar torrado, eu torro ele e não tiro a casca não. Já bato no liquidificador com casca e coloco na canjica. E fica tudo de bom. Mas se você quiser tirar aquela casca, quando ficar aqueles pelinhos, né, aquelas pelinhas, para mim não tem problema colocar com aquela casquinha do amendoim. Porque comprar assim é mais caro, pessoal. É o dobro do preço. Então, às vezes compensa mais comprar ele cru e torrar. E aqui tá, ó, minha canjica aqui, ó. Vou deixar bastante apurar, mas já vou colocar logo o leite condensado. O creme de leite eu vou colocar depois. E já vou acrescentar também o pacotinho de coco ralado. E também, pessoal, vocês podem colocar também um vidrinho de leite de coco, se assim desejar. Eu não vou colocar. E vou provar para ver se o doce está do meu agrado. E vocês provam também. Porque aqui, ó, só esse copo de açúcar que eu coloquei não tá doce. Não tá. Então eu vou acrescentar isso aqui. Aí se ficar bom, fica só nesses dois ingredientes mesmo para adoçar a canjica. Olha. Já estou colocando aqui o leite condensado, uma caixinha, baixar o fogo, né, pessoal? Porque tem que abaixar o fogo aqui, porque senão transborda. Canjica tem que ser no... Depois eu vou rapar essa caixinha, aproveitar, né? Até o último leite condensado que ficar no fundo. Vou abaixar aqui, bem baixado aqui, bem baixinho, bem baixado é bom, né? Bem baixinho. E assim, deixando ferver, misturando com carinho, né? Comida tem que ser com carinho. O alimento tem que ser preparado com carinho. Olha. Delícia. Olha, pessoal, o que eu tenho aqui? Um pouquinho de sal, ó. Só molhei a colher no saleiro. Por quê? Porque o sal, quando a gente coloca no doce, ele realça o doce, ele não deixa o doce ficar aquele doce sem graça. Mas tem que ter muito cuidado para você não salgar o seu alimento que é doce, né? E ressaltar muito o sal. O sal aqui mesmo é só para temperar, é um tempero. É um realçador, na verdade, do doce, ele vai realçar o doce, tá vendo?
Então não pode colocar demais, então muito cuidado. Todo alimento, assim, toda sobremesa que vai fazer, assim, um arroz doce, uma canjica, um bolo, é bom sempre colocar uma pitada de sal para realçar o doce. Principalmente arroz doce e canjica, gente, senão fica aquele doce completamente sem graça. Você vai colocando açúcar, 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 colocando doce, doce não parece doce, e aí fica doce demais e aquele doce assim, como se diz, gritante, não aquele doce assim saboroso, né, realçado assim. E só o sal que faz com que o arroz doce, a canjica venha ficar com um doce bem ressaltado, assim, realçado, bem dizer. Olha, aqui tem 1 litro de leite, como eu falei pra vocês, viu? Mas eu vou colocar mais, porque quando ele esfria, ele fica mais grosso. Então, eu uso assim, mais ou menos no pacote de canjica, eu uso 1 litro, 1,5 litro. Pra ficar bem saboroso. E não vai precisar de mais doce, pessoal. Não vai. O copo de açúcar e esse leite condensado for o suficiente para dar o doce que a gente quer. Nem muito doce e nem sem doce. Olha, a canela tá dando um saborzinho bem gostoso. Tá vendo como fica moreninho? É açúcar queimado. Embora o milho é branco. Viram? Por isso que eu coloco o nome de canjica morena. É igual quando a gente faz aquele arroz doce moreninho também, né? Queima açúcar e coloca no arroz doce. Ou arroz doce, né? Na açúcar queimado. Então é o mesmo processo. Pra quem gosta, né? Quem não gosta, faz ela branquinha só com coco. Ou faz só branquinha mesmo, o milho branco e coloca o amendoim. Lembrando que eu vou botar o amendoim aqui e o creme de leite ainda. Pessoal, eu vou colocar agora o coco. Gente, eu experimentei. Tá muito bom o doce. E, na verdade, eu nem vou colocar todo o leite condensado. Vai sobrar só um tequinho. Só um pouquinho, ó. Já tá bom. O meu paladar tá bom. Agora, se vocês gostarem mais doce, mas tá ótimo do jeito que tá aqui, pessoal. E se vocês quiserem também colocar menos açúcar queimado, é só colocar metade também para queimar, metade do copo. Que também dá certinho. Olha. Gente, essa minha panela aqui, ela é tão antiga, ela tá com cabo quebrado, mas ela tem no mínimo 30 anos. Então, vai desconsiderando a panela e vai focando na receita. Olha, pessoal. Tá vendo? Canjica branca, porém, o caldinho dela está moreno. Moreninho. Vou acrescentar aqui o creme de leite. E aqui, pessoal, deixar apurar. Porque ela tem que ficar cremosa, né? Não rala assim, ó. Não pode ficar dura também, tem que ficar cremosa. Mas aí acertando no leite. E por último aqui tá faltando eu colocar o amendoim que eu vou triturar. E como eu falei, se vocês quiserem colocar também um vidrinho de leite de coco, fica mais saboroso ainda. Mas se não quiser, não tem necessidade também, porque já tá tudo de bom aqui. Eu não tenho o leite de coco, então por isso que eu não vou colocar. Mas já tá saborosíssima. Pessoal, vocês escutaram o galo cantando? Olha, aqui é onde que eu moro aqui, os vizinhos aqui criam, né, galinha, galo, aí vocês escutam aqui os galos aí todos felizes cantando, ó. Tá à tarde. Hoje, pessoal, é uma terça-feira. E é mais ou menos, eu não sei bem a hora certa não, mas já tá à tarde aqui. Bom, pessoal, eu resolvi, ó, colocar um pouco de leite aqui dentro, ó. E vou acabar de completar uma caixinha mesmo de leite condensado, né? Vai sobrar só um pouquinho, então
acrescentar logo a caixa toda. Então, temos 1 litro de leite, 1 copo de açúcar e um leite condensado. Lembrando que pode ser só meio copo de açúcar para queimar, para caramelizar, caso vocês queiram. E caso queira fazer branquinha, faça branquinha, né? Mas como eu vou colocar amendoim, então eu prefiro queimar o açúcar para ficar o leite assim moreninho. Mas quando a gente faz só branquinha, só de coco aí, né? Não vai colocar amendoim, aí não tem como, porquê, nem porquê queimar o açúcar. Olha. Borbulhando. Pessoal, ainda não coloquei o amendoim triturado, viu? Agora, pessoal, olha, amendoim que eu vou colocar. Eu triturei, né, no liquidificador. Opa, caiu aqui. Assim, eu acho que deu mais ou menos 1/4 daquele pacotinho de amendoim. Era 500 gramas, né? Tinha ali. Então, ó. Mas aí também é bem a gosto, né, pessoal? É bem a gosto. Quem não gosta de amendoim, então não coloca. Mas assim, essa receita é para quem gosta de canjica de amendoim, com amendoim. Quem não gosta, então, essa receita não é para você, não é para o seu paladar. Eu, como gosto das duas canjicas, tanto a branca, só com coco, como com a de amendoim, então para mim é tudo de bom. Olha, gente, olha a cremosidade, ó. Olha. Delícia. Olha, pessoal, ela tá bem grossa, bem encorpada mesmo. Acredito que quando ela esfriar, ela vai ficar mais dura. Quer dizer, acredito que ela fica mais dura. Por isso que eu depois vou acrescentar mais leite. Porque até eu levá-la lá pro nosso encontro, ela vai esfriar, né? Aí eu venho e coloco mais um pouco de leite. Porque eu gosto de comer ela assim, ó. Nessa textura assim, ó. Ela tá grossa. Tá vendo? Delícia. Só que, pessoal, que mesmo quando a gente não queima açúcar, o açúcar, ela, quando coloca o amendoim, ela fica assim, morena também. Mas com açúcar queimada, ela fica mais morena e o sabor diferenciado. Façam aí, vocês que ainda não fizeram essa receita e que já fizeram, me diz aí se gosta. Quem fazer, fala aí nos comentários se fez, tá bom? Olha, pessoal, acabei de desligar o fogo, olha. Acabei de desligar, tá grossinha, aí não dá pra vocês verem, mas quando eu passo a colher assim, eu sinto até pesadinho pra mexer, de tanto que ela tá grossa. Olha, e a fumaça. A hora que esfria, ela engrossa mesmo. Aí vai mais leite, pra ficar mole. Mole, porém, uma consistência, assim, mais, não muito líquida, né? Certinho, pessoal? Olha, pessoal, já tem mais ou menos umas 3 horas que eu fiz essa canjica, deixei aqui na panela e olha só como que ela está. Tá vendo? Endureceu. É o que eu falo pra vocês. Quando a gente faz a canjica e deixa ela esfriar, ela começa a ficar mais dura, tá vendo? Ó. Eu gosto dela um pouquinho mais mole, então eu vou acrescentar mais um pouco de leite, ó. Que aí depois que ela ferver, de novo, quando ela esfriar, depois que ela ferver novamente, ela não vai ficar dura, tá vendo? E é assim que eu faço. Vou ligar aqui, ó, derretendo mais aqui, né, ficou parecendo um angu, né? Agora quebrando aqui para ficar mais mole, mas assim, não ralo, né? Tem que ficar mole, mas não ralo. Aí agora só dar mais uma fervidinha pouca mesmo e passar por uma travessa.
Mas igual eu falei, acho que já tem umas 3 horas que eu fiz, tem. Ó. Agora não precisa de ferver muito não, pessoal, só um pouquinho. E aí tem um leite condensado e um copo americano de açúcar. Uma pitadinha de sal e o resto dos ingredientes que vocês viram eu colocar. Belezinha? Então, pessoal, a canjica está pronta. Vou passar para um refratário e levar para o meu encontro com os amigos. Olha só. Bem, pessoal, já coloquei a canjica aqui no refratário. Vou tampar e vou levar lá para o meu encontro com meus amigos que há mais de 2 anos nós não víamos. Tá bom? Se der para filmar um pouquinho lá, como eu falei para vocês, eu vou filmar. Se não der, eu encontro vocês no próximo vídeo e espero que vocês tenham gostado dessa minha receita. Mas espero muito que dê para eu filmar. Vou tentar, nem que seja um tequinho para vocês, tá bom? E aí, pessoal, estamos aqui no condomínio, onde vai ser o nosso encontro depois de 2 anos. Estamos chegando. O pessoal chegando na casa. Olha que legal essa fogueira. Vocês são do couro quente, o Igor não veio. Não, eu nem sinto muito frio. Sente não? Não, eu sou muito difícil de ver. Não, Lindão. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and A lua tá brindando a gente aqui, ó. but I've known you too long. Olha, a lua. Watch your blue eyes fade to gray. You fade. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, outro dia por aqui. Não gravei mais coisas lá porque não deu, né? Mas foi muito bom encontrar os amigos, rever depois de mais de 2 anos sem nos vermos, né? E tivemos a oportunidade de nos encontrar. Muito bom, muita comunhão, papos bons, foi ótimo. Teve até uma fogueirinha lá para esquentar o frio, muito bom mesmo. Eu tô indo ali agora com o marido aqui que tá dirigindo. Hoje não sou eu que estou aqui no volante, vou resolver umas coisinhas. E pessoal, quero encontrar vocês no próximo vídeo. Deixa seu like, ativa o sininho para receber novas notificações quando eu postar os novos vídeos. E me ajuda a crescer no canal, a bater as metas aqui necessárias, tá bom? Conto com vocês. Quem é inscrito, meu muito obrigada, gratidão. Quem não é inscrito, eu convido vocês para se inscreverem, tá bom? Para quem gosta desse tipo de conteúdo. Beijo, beijo, beijo no coração. Ficam todos com Deus. Encontro vocês no próximo vídeo.